time, Commander. They won't forget it. Ufa, tava esperando pra mastigar aqui dentro. Vou colocar Lone Wolf. Muito bom. Temos um bound pra melhorar aí. Hey, Commander. I got a report of some creaking down by the aft lift yesterday. I just hope it's not metal fatigue. Supplies. Cara, eu quero fazer esse do Chameleon aqui, eu quero ver como é que é. I'll send word as soon as we're finished, Commander. É só isso mesmo, por hora. Esse protocolo da Shiv. Pô, isso é um carinho de fazer, viu? Preciso de mais 17. Eu lembro que eu ia fazer alguma coisa antes de entrar na outra missão ali. Ah, lembrei que é. Eu tenho que fazer. Dar boost na missão ali de baixo, velho. Senão vai dar bosta. Não me deixe esquecer de quando eu voltar. Não, eu lendo a palavra boost já vou lembrar. Fica tranquilo. We received an emergency request from the spokesman asking for our help in freeing a VIP sympathetic to the resistance. Essa missão vai ser doida. Advent forces are holding the camp. Essa vai ser louca. And we're expecting a steady contingent of reinforcements to back them up. Lock down the area, eliminate all hostile resistance and secure the VIP. Menace 15, we have a confirmed location for the VIP. Move to rendezvous. Eliminate all hostile contacts. Pode deixar, Bradford. Sem misericórdia, sem sobreviventes. The secret is, stay quiet. Bum, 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 bum. Vamos lá, né? Não dá pra jogar o gancho ali ainda? I will go. Patrol in range. Até onde eu consigo ir por esse telhado? Acho que foi revelado. Foi nada. Tá, amiguinhos, tenham em mente que tem um drone vigiando essa região aqui. Quando vocês forem andar. É ele ali. Ele sorrateiro. Ah, você não. Mano, não. Como? Tem nem alcance sua visão? Eu tenho que adivinhar que você tava olhando pra cá. Sem ver nada. Aí é foda, né? Dá pra fazer coisa adivinhando. O grupo é dos Zilema e tá faltando alguém com um moicano gigante. Aí é foda.
as you order. A Vlax revela aqui também. Patrol in range. I understand. Na verdade, foi aí que ele revelou outra vez, né? Ai, Zanijão. Eu já te contei a definição de insanidade? Fazer a mesma coisa de novo e esperar um resultado diferente? Amigos, acho que eu vou ter que declarar aqui hoje oficialmente, né, velho, nesse canal, que a partir de hoje eu sou um canal de XCOM agora, tá, gente? Espero que vocês aceitem minha mudança aí, mas é que, dado a reação pública, eu vou ter que virar um canal de XCOM agora. It's not too far. Their patrol is coming. Que ninguém mais quer saber de Warhammer, bagulho é XCOM. Fugir. Ah, vamos bater em todo mundo, foda-se, fiquei puto agora. Toca a música aí, pô. Fiquei puto. Fiquei puto, foda-se. Ah, se fuder esses drones, mano. Fiquei puto, toma aí. Falar como que não morreu? Caraca, o bicho tem um delay mental pra morrer. Você não aguenta uma semana de XCOM no Gore direto se não perde as suas neurais? Elas já não existem mesmo? Será, Junior? Só nem lembro a campanha que eu tô jogando mais. Velho. Certeza. É aquele meme lá, as pessoas só querem uma coisa hoje em dia, e é extremamente repulsivo. Anões do caos. Apenas isso que a galera quer. Pior que hoje tá maior que a média de pessoas vendo o Tutor Hammer na Twitch desde a primeira semana do IE. Aí. Viu? Ah não, pera. Agora que eu entendi o que você falou. É. Mas é mais canal gringo, né? Galera da gringa, eu gosto bastante. Caralho, você ficou 90 graus de costas pra dar o tiro, velho. Jogar granada não acaba mais minha ação, né? Em teoria. Rip and tear until it's done. Ah, satisfação, aspira. Ah, eu ainda gosto dos Reapers, eu só não sei como é que joga essa faquinha.
que achar elas olhando as células que eu não posso andar, velho. Tem uma que tá aqui. Ela vai ter que dar a cara aí, velho. Menos deixaram que eu queria usar Overwatch com a... Ela usou um bugzinho pra ter vantagem? Não, eu vi ela correndo pra cá, só que acertou onde ela tava. Ué. Subestima minhas habilidades táticas? Tem um ponto ali em cima da armadura, eu acho, né? Alvo eliminado. E aparentemente aqui na frente está limpo. Pelo que eu tô vendo. Olá, tudo bem? The Elders. Aparece na frente é morte, viu? O cara tá no... Hã? Tem um mezanino, que é isso? Como que a gente chega ali, velho? Ah, tem esse cara aqui. Cara, eu tinha visto o mod dos caras do Apex, mas eu não conheço ninguém, então. Eu só lembro da mina dos corvos lá. Tá maluco de atirar na minha, rapaz? Como eu chego na sua cela, amiguinho? Pegar a escadola. Calma, não. Suspeito isso aqui, viu? A porta tá aberta, parece. Pelo menos parece que tá uma porta aqui, tá aberta pra mim. E suspeito, viu? Thank you.
Hackei a cela de dentro aí, mano. Mostra que você é foda. Tem muito intel já. Poxa, meu filho, tá doido? VIP is with me. We're on our way out. 52 de Intel. Esquadrão Slayer botou pra mamar, velho, apenas. Pô, pior que realmente ficaria legal de colocar o Doomguy no esquadrão chamado Slayers, né? Aí eu coloco Marauder também. Aí eu posso colocar a Templária comigo, já que ela quer tanto ficar comigo. They will continue their wanton and reckless crimes until the entire world burns around them. We are grateful to the elders for their support in ending this menace once and for all. Excellent work, Commander. Your efforts in the field have certainly encouraged the crew. Mais dois de mobilidade com cada morte fazendo esse turno. Julgamento é interessante, close counters é bom. Entra em Overwatch depois de acabar o turno dando um tiro com a sua arma primária. Interessante também isso aqui, viu? Mas eu gostei do close encounters. Porque eu ganho uma ação boa se eu atirar num cara que tá muito perto de mim. Mas eu posso pegar esse aqui também, velho. O ponto que sobrou. Você. Uma vez por turno ganho uma ação de movimento adicional depois de atirar com sua primária. Então. É, isso aqui parece mais útil. Peguei a cientista aí, nice. Rosa e amarelo space, quer fazer bound. Tá bom. Tá, então aqui nos esquadrões que eu posso fazer, ó. Eu venho aqui no meu esquadrão, tiro o Doomguy, coloco a Templária que tanto quer ficar comigo, e nos Slayer a gente coloca o Doomguy. Ele tá louco pra ficar aqui. E o Marauder, não vou conseguir colocar ele aqui ainda, mas eu vou colocar. Agora cadê a chatona que quer fazer bounty comigo? Sim, nós todos vimos seu poder, mas eu não acho que eu nunca encontrei um que eu chamaria racional. Then again, many people would question the ways of the Reaper as well. Lhe foi concedida a honra, Templária, de participar de uma dupla comigo. Cara, tá deixando eu carregar o bicho sozinho aqui, velho. Eu impressionado com as habilidades do meu parceiro aí. Uau, que bela lâmina! Thank you.
Agora que você, de fato, está no meu grupo, minha senhora, eu vou ser obrigado a customizar você. Eu não tinha customizado nada, deixei você do jeito que você tava. Mas agora acabou a farra. Deixa eu ver o que eu vou deixar com você aqui. Não fiz nenhum sentinela da noite ainda, né? Armadura do Doom. Esses caras, armadura meio esverdeada. É mais ou menos um assim. Que minha memória me traz, pelo menos. É, mais ou menos assim. Eu acho que não tem espaço pra colocar o cientista no laboratório, mano. Porque eu precisaria melhorar ainda mais a estrutura e eu não tenho energia, velho. Falta de energia me quebrou, mano. Eu acho que vou ter que demolir uma das coisas que eu fiz, né? Me quebrou demais. Talvez a matriz de defesa, viu? A matriz de defesa ela só é útil em um momento do jogo inteiro, né? Eu acho que não vale a pena deixar ela aqui. E aí eu faço outro negócio de energia. O que vocês acham? Tipo, ela só é útil naquela missão de invadir a base, velho. Tem espaço? Tem não, pô. Tem que aumentar. Ah, não tem mesmo, verdade. Eu vou esperar eu pegar o dinheiro pra conseguir a Power Relay, porque acho que é 120, acho. Feral Hive. Destruir a antena, Sky Liberation também. Vamos lá. Setting course for Sector 10, Eastern United States. Eastern United States. Ah, vamos nós aqui, né, velho? Extremely light, tá de boaça. Um momento, Snake, um momento. Eu tinha liberado armas milícias. Ah, eu liberei de fato. Eu preciso de mais suprimentos. E de corpo de Advent Stone Lancer, que por algum motivo não tem nenhum. É bem triste. Você que tá sendo patrocinado pela Pepsi, sim? Não queria falar, mas agora que você já descobriu, eu tenho que falar. A verdade é essa. Dá licença que eu quero é Spider Suit. Agora eu sou Pepsi Aranha. A forma suprema do Pepsi Man após ser mordido por uma aranha biológica. Radioativa, quer dizer. Biológica toda aranha é. A madura pro Templário eu não fiz, né? E lá foi o resto do meu dinheirinho. Tem aranha mecânica, é verdade. Acho que é isso. Sim. Ah, é você. Peraí, então. Arnold, você não precisa ficar com isso aqui. O Templário tá mais na linha de frente que você.
Tá. É isso, é isso. Sky in position for deployment. Vixe, 21 dias não dá não, velho. Quer dizer, 21 horas. Se fosse 21 dias, tava bom. 21 horas não dá pra infiltrar nada. Oxe, eu peguei uma conquista. E eu já precisei esquivar várias vezes. Como é que eu peguei a pesquisa só agora? Eu, hein? Temos um Spark, hein? Olha lá. Nice, nice. Experimental Spark Module. Que isso? Deve ser capaz de fabricar módulos avançados das nossas unidades de combate Spark. Ah, faz isso aí. I'll let you know as soon as the project is ready for deployment. Ué, dá pra fazer isso aqui mais uma vez? Eu não sei o que é isso, mas enfim, tô fazendo dois. O primeiro Spark, amiguinhos, vamos lá. O primeiro Spark, eu preciso que agora vocês me falem o nome dos robôzão gigante, que não pode ser falado o nome, né? Eu não posso falar, no caso. O nome do robôzão gigante de cada grupo dos Rangers, velho. Quem sabe aí... Quem sabe me passa o nome, né? Eu preciso do nome. Se souber, me fala, qualquer um. Cara, pode ser pra qualquer grupo. O que você falar, eu coloco lá. Tá, a ideia é fazer o nome do geralzão, né? Quando junta todos. Não sei se tem um nome específico pra cada grupo dos Rain. Eu sei que separado cada um tem seu nome, mas quando junta, não tem um nome específico também? Pra cada geração de Ranger. Mas eu não tenho os Dino, né? Véio? Tem que ser dos grupos que eu tenho aqui, ó. Tem que ser o Zord de algum dos grupos que a gente tem aqui. Então tem que ser ou do Morphin, ou do Space, ou do Quantum, ou do Psycho, se eles tiverem também. Ou do filme, que eu não sei se muda muita coisa. Esses cinco: Morphin, Space, Quantum, Psycho e Rangers. Dino Ultra Zord do Morphin? Então vai ser esse daí. Esse é o primeiro. Dino Ultrazord. Não cabe tudo. A gente faz o seguinte, coloca o Ultrazord aqui e põe aqui o Dino. Tá, não vai dar pra fazer ele com misturado de várias cores, tá, gente? Então. Me desculpem. Também não vai dar pra fazer um visual extremamente bonito aí, porque Spark não tem muito como customizar, pra ser bem sincero. Deixa eu ver uma fotinha dele aqui. Caramba, maluco montou no dinossauro mesmo, velho. Ele é mais vermelho, qual do meio. If the Templar followers would pursue their goal to the Elder's ruin.
O braço é verde. A cabeça dele é mais um quadradão. Pode ser esse daqui. A arma... Porque ele, normalmente os Zords usam espada, né? Mas vou deixar a arma da cor da principal, que é a vermelha. Beleza. É, se o Morph já tinha gente suficiente pra atrasar a infiltração pra caralho agora, então... Mas tá lá, temos os Zord deles. Agora vamos ver se vai sair mais dois dos outros ali, né, que eu tô montando. We have made a number of new discoveries, Commander. I find it unusual, to say the least, that the subject... Deixa o Tiger parar de falar e eu leio, né? ...past as the Thin Man has now been revealed to actually be a genetic derivative of this holy reptilian creature. Tá. Acho realmente notável a adaptabilidade de algumas das genéticas das espécies exóticas aos constantes ajustes aos quais são frequentemente submetidas. No caso da Viper, uma espécie que já foi identificada como uma unidade de infiltração conhecida como Thin Man, ou os Homens Magros, que é aquela galera do primeiro jogo, os alienígenas fizeram uma redução consciente de seus esforços para disfarçar sua verdadeira forma. Sem a introdução de extenso material genético humano, a Viper reverte para uma forma puramente reptiliana, mantendo aparentemente o mesmo intelecto e aptidão de combate. A forma de cobra da Viper é de muitas maneiras semelhante aos répteis, sem pernas que comumente encontramos na Terra. A musculatura aprimorada no tronco permite mobilidade vertical, e a adição de dois braços, fisicamente fracos, mas capazes, permite o manuseio de armas tradicionais. Das muitas espécies exóticas que nossas tropas encontram no campo, acho que a perspectiva de encontrar uma cobra inteligente com mais de 2 metros de altura é uma das mais perturbadoras. É, de fato. Tá, e agora que a gente pode pesquisar as armas magnéticas para liberar as coisas dela. Então, porque eu lembro que depois que você pesquisou o Spark, você construiu ele aqui, ó. Se eu não estou enganado. É, talvez eu esteja enganado. Eu acho que é no Proving Grounds mesmo que você faz. Só que tem um projeto diferente daquele. Eu lembro que gastava dinheiro pra fazer o Spark. Aqui, ó. É 80 suprimentos pra fazer um Spark. Isso aqui é só um módulo avançado. Deve ser pra você equipar mais arma de explosão dele, velho. Cara, eu esqueci de fazer de novo. Mano, eu esqueci de fazer a parada. Não vai dar pra fazer a missão aqui. Neutralizar o alvo. Vai ter gente pra caralho. Era essa daqui que eu queria fazer. 14 horas de bucha. Ah, vai lá, aproveita. Tá, outro cientista. Commander, as facções têm preparado propostas para várias covert missões. We should head to the ring to plan our next stop. Não, ele voltou, gente. Não, ele voltou, velho. Não. Por que esse cara tá aqui, mano? Mano, o que que esse cara tem? Ele é um... Meu Deus, velho. O cara tá aqui de novo. Cara, eu tô achando que esse jogo é a creepypasta do jogo, esse cara aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, de verdade. Eu vou apagar ele dos meus personagens. Eu juro, eu vou apagar ele, velho. Eu vou lá pro menu e vou apagar ele. É a quinta vez que esse cara aparece, velho. É a quinta vez, gente. Não, é piada. Só pode ser piada. Essa aqui eu acho que é a Widowmaker, se eu não me engano. François Hux. Não, se bem que por ser canadense, eu tenho certeza que não é ninguém que eu criei. Tenho certeza. Gente, pelo amor dos deuses, como que eu consigo pegar... Mais um Skirmisher, mais um Templar, mais um Reaper. Não aparece a missão. Eu não sei o que acontece. Não vem nenhum, velho. Vamos
derrubar uns corpos aqui, velho. Fazer um esquadrão só com preço dourado? Ah, não, para. Ah, mas eu tô caçado nível 3 aqui já, do Chosen. Do Warlock não aparece. Me recuso a fazer um esquadrão só com ele, velho. O Reaper, você acabou de dar uma missão, né? Dá uma força aqui. Cecily Leroy. Deixa eu lembrar quem que é essa porra aqui. Eu não lembro. Ah, é uma da SWAT, foda-se. Não. Coloquei errado. Não, não será feito o esquadrão desse daí, velho. Esquece, cara, ele não existe. Ele é tipo o Herobrine do Minecraft. Ele só existe quando você acreditar que ele existe. É, vou ter que ir com o Verlight nessa daqui, gente. Enemy Unknown. É, me dá um medo de ver isso aqui, né? Porque nunca sabemos o que pode ter aí. Mas vamos lá. Vai ser um pouquinho complicado isso aqui. Mas chegou no limite, então temos que ir. Na verdade, o inimigo desconhecido que tá nessa missão é o Preto Dourado, velho. Esse cara vai aparecer na missão e vai ser nosso inimigo, eu tenho certeza. The Resistance has asked that we intercede in dealing with a VIP working with the aliens. The target is being moved by Advent forces through this area via one of their transport vehicles. Capture the VIP if possible. Engage as needed. Don't let the alien forces stand in your way. Não, se aparecer o Preto Dourado, fecha o jogo, porque aí eu vou ter que desinstalar o jogo, tirar o HD, limpar com detergente, porque tá amaldiçoado, velho. Menace 1-5, target location confirmed. Move to engage. Eliminate all hostile contacts. Nossa, olha tanta gente que tem ali perto do cara, velho. Uma trupe. Vamos lá, né? Tem uma torre de rádio bem aqui, velho. Ah, legal que só vem o Preto Dourado e eu aqui tô esperando até agora vir o Ranger Preto com o Phil. Não apareceu também. Ah não, na verdade acho que ele apareceu. Falta aparecer a amarela, né? É, o Ranger Preto do Phil tá aqui. Falta aparecer a amarela, velho. Tempo.
Começou a vir os caras de shield, hein, velho. Vou que dar shield pros caras. Pior que eu precisava muito matar esse Toon Lancer aqui pra pegar o corpo dele, velho. Mas não vai rolar, não. E aí, Heorin, boa noite, tudo bem? Ou vai rolar, porque ele vai me detectar agora. Isso, é o que ele achou que ia fazer, na verdade. Você não viu nada. Azedou. Azedou pra caralho, amigos. Azedou pra caralho. É? Our resistance contacts had heard rumors Advent might be rolling out a heavy infantry armor system. Looks pretty tough. O cara tancou a parada, velho. Mano, como é que você quer 62%, velho? Você tá literalmente na cara do bicho, velho. Não tem como você errar esse tiro. Uma ideia. Ah, cala a boca. Esse cara pra mim. Agora contra esse cara aqui embaixo vai ser meio complicado de matar ele agora. Adoraria, mas não tem com o quê. Porque, na verdade era pra ter sido com esse cara aqui pra dar o tiro nele, mas não ia matar. Então ficou por isso aí mesmo. Vai dar ruim pra caralho esse turno agora. Parte boa é pegou sua armadura, mas ainda assim. Então vou matar esse corno aqui. Best.
Surpreendentemente, estamos vivos e bem. Posso nem elogiar, né, velho? Acho que não chega, velho. Se acertar essa vai por aqui, mas não compensaria. Compensa acertar essa daqui, ó. Antena de rádio não se destrói porque ela é indestrutível. Dá pra jogar aqui mesmo, velho. Pelo menos acertar dois aí pra brincar. Ou joga flash pra não ser agarrado no próximo turno. Tem isso. Fora que eles aparecendo no momento que meu sniper tá numa posição muito bosta. Okay, I'll go. Setenta por cento, amiguinha. Não sinto o dedo nessa porra. Calculado. Agora você me pegou um pouquinho, minha senhora, então... Segura pra mim um negócio aqui, ó. Pega com a boca. Aquele me flanqueia? Tá foi com essa música que tá correndo de fundo, né? Pô, aqui eu tô na dúvida de onde eu vou, hein, velho. Cai aqui. Agora é hora de dar na mão do Ranger aqui e rezar, né, velho? Vamos lá, Ranger. Ranger, Ranger. Caralho, velho, eu te amo, porra. Caralho, Deus. O cara é um Deus. O cara é um Deus. Olha, finalmente acertaram o Mind Control da gente. Ao menos é isso que ele acha que fez. Aí temos que achar aquele pixel da XCOM. Eu vi que tinha um pixel que não se brilhava. Pô, eu estava enganado. Vou ter que dar uma avançada. Eu acho que esse grupo de Vipers é o que a gente tinha visto perto do caminhão ali, né? Então não vai ter problema. É, só tá o VIP ali. Segundo negócio pra mim é esse aqui, Toad. Vingue-se, Ranger Vermelho. Caraca, eu vi o tiro passando na testa do Sectoid e não pegou, velho. Cara, passou tipo assim, ó, na frente, velho. Caralho. Caralho, apenas isso. Foi assim que eu fiquei careca, aí caralho, é foda. Sabia que a calvície tava tão perigosa assim. Already there.
Fala um A pra você ver. Eu avisei. Parado aí, civil. Você vem comigo. Eu tenho medo de dar um dash ali, velho. Eu sei que tem mais um grupo ainda, velho. De 10 a 12 aqui. Me fugi. Nossa, me fudi muito, velho. Meu Deus do céu. Tá, eles não vão subir aqui ainda, tá de boa. Ainda bem que eu não dei dash, mas ainda assim a situação ficou uma bosta. Ele vai granadar. Ai, que filho da puta, mano. Ai, que maldito! Falei que tinha mais um grupo nessa caceta. Corre aí, mano. Vou pegar você, velho. Ah, ele caiu tão bonitinho, né? Olha. Você vem comigo, corno. Ah, por que você demorou tanto pra aparecer, amigo? Dois tiros de 60. Você vai conseguir mandar link aqui, hein, Malcolm? Manda no Discord lá, velho. Manda no Discord que eu mando aqui pra galera, se vocês quiserem.
Confesso que eu esqueci desse item ali, mas beleza. Ok, podia ter sido pior, gente. Podia ter sido pior. Status confirmed. Mission accomplished. This is Firebrand. VIP is secure. Eu que vacilei, que esqueci de dar o boost na missão, mas... tá bom. A maldição do preto dourado afetou meus sentidos. Cara, essa posição foi quase um Ranger, hein? Foi quase um Ranger essa posição aqui. Pode ser, velho. To let go of the ways of the old world. They will continue their wanton and reckless crimes until the entire world burns around them. We are grateful to the elders for their support in ending this menace once and for all. Cara, eu acho que eu vou tirar a matriz de defesa, velho. Porque ela só serve para uma missão. Assim, o melhor cenário seria aparecer logo que a missão de atacar a base. Depois que aparecer a missão de atacar a base, a gente demolia ela e depois a gente melhorava a Power Relay lá no lugar dela. Seria o melhor cenário possível. Deixa eu pegar aquele link que você mandou. Ah, ele mandou um clipe, boa. Tem um canal de melhores momentos lá também, se quiser postar lá, o Malcolm. Deixa eu ver que clipe é esse que eu nem sei, mano. XCOM acontece tanta coisa, cara. Deixa eu ver. Fala um A pra você ver. Justo, justo. Justo, isso é bom. A missão pode vir mais vezes por causa dos Chosen, mas normalmente é só se deixar eles avançarem muito. É, a ideia é não deixar. É, conteúdo do TikToker atualizado. Respeitado TikToker. Pode ser esse aqui de elevação. Aqui... esse daqui. Esse daqui. Tá. Ever Vigilant é bom. Tá, o Ranger vermelho e o azul do filme que ele fazendo bound. Vou deixar. Unidos pelo fracasso de bilheteria. Cara, pior que o único lugar que eu parei de postar foi no Instagram, porque sei lá, mano, eu odeio postar Reels, mano. Dá muito mais trabalho que os outros. Eu não consigo postar pelo navegador, por exemplo. Eu fico puto. Porque eu faço shorts, aí eu posto shorts no YouTube, posto shorts no Instagram, ou no TikTok, aí no Instagram eu tenho que compartilhar pelo TikTok, é uma merda. Não posso postar pelo navegador. Apareceu a antena agora, hein? É isso, Mighty Morphin, a hora de vocês chegou, hein? Demorou, mas chegou. Vocês têm um objetivo e uma missão. Pior que não dá pra mandar todo mundo aqui, né? Tem limite na antena. Quem que eu vou mandar nessa belezinha, então? É, a gente tá na América do Norte. A Shinobi não precisa muito dessa missão, que no caso é o João. Não precisa.
Médico é bom levar. Sniper. Não sei se compensa bastante aqui. O mapa é pequeno. Bom, técnico tem que levar porque é bom. Se eu levasse os ordens de vocês. Aí tem um monte de coisa pra escolher aqui, velho. What the fuck? Ué? Entendi nada. Mas sabe o que me ferra, é porque toda vez que eu mando vocês pra fazer um Special Ops lá na sala de Resistance Ring, os caras desequipam tudo que eu dou pra eles, véio. Aí me quebra. Exosuit é bom. Gives our soldiers the power they need to handle heavy weapons, with the durability to match. Quanto dinheiro a gente tem, velho? Nada, legal. Só fiquei muito confuso essa parada do equipamento do bichinho aqui, velho. Tem muita coisa pra escolher, velho. Mas, enfim. Que é bom, menos chance dos caras gritar em você. Matheus, vamos colocar pra você. Vamos colocar esse aqui que deixa você andar e atirar. Porque vai ser bem útil. Aí você fica menos preso na missão. Para o Ifrit. Triagem. Todos os aliados ganham 4 de HP, mais um se tiver aptitude, mas gasta 2 kits. Põe debilitar. E o H-Menon a gente coloca Light Reflexes, caso a gente precise reposicionar na missão. Acho que é isso. Tô levando um medkit. Cara, deixa eu entender melhor agora essa bagaça aqui, velho. Então, Adaptive Computer que eu tô usando. Tira o braço da frente pra ler aqui, obrigado. Tira a bunda da frente pra ler, obrigado. Aí. Tá, esse aqui garante mais 15 de mira depois de um tiro errado com arma padrão no próximo turno. Até o final do próximo turno, tá. Esse daqui... ele dá mais 25 de hacking. Tá, interessante. Esse daqui, Wrecking Ball. Enquanto o overdrive estiver ativo, quebre paredes e coberturas quando estiver em movimento. Heavy Duty Servos. Permite que você pressione o sistema de movimento, ganhe mais 2 de mobilidade. Tá, e qual que é o outro que tem ali? Ativo para ganhar mais 6 de mobilidade até o final do próximo turno. Precisa ser recarregado por 2 turnos depois. Cria um campo de força que nega o primeiro ataque. Ok.
aqui. Auto-reparo. Recupere 5 de HP e 2 de armadura. Tá. Pintar o alvo. Pinta um alvo eletrônico no alvo, garantindo mais 10 de mira e mais 15 de crítico contra ataques contra aquele alvo. Interessante. Esse aqui. Derruba uma névoa com um alcance de 3 quadrados em volta do Spark. Ativa automaticamente qualquer Pera. Ativa automaticamente quando leva dano, se não tiver sido usado manualmente no turno anterior. Esse é interessante. É bem interessante isso dali, velho. Eu gostei desse que estão atualmente, viu? Embora esse aqui eu acho que eu trocaria pelo Repair Bots. Porque se esse aqui já vai criar uma fumaça na nossa volta, dando defesa, não tem por que ter muito ter esse aqui que vai criar um campo de força. Embora esse aqui negue o primeiro ataque. Mas só vai negar o primeiro ataque. Esse aqui não fala se repete. Eu vou colocar o Repair Bots. Você consegue pegar alvo da visão dos amigos, sim, Matheus, mas matar infinito eu acho que o sniper não tem. Só se você conseguir pegar aleatoriamente na como é que é? Nas habilidades que você pode comprar. Eu tenho um canhão melhorado que tá com chive, e o chive tava machucado, eu me lembro. Basta, eu vou pegar emprestado seu canhão, tá? Dá licença, é importante. É isso, vamos lá. Não, pera. O scan aqui não vai ser muito útil, o mapa é pequeno. Leva o Magic Kit, vai ser melhor. Ranger deploy. Nossa, aqui já tá. Eita, pô. Puta merda, velho. Não, eu acabei de mandar os caras que é bolado, velho. Ah, tá bom, a gente tem esquadrão forte ainda. Aqui é o Chosen, velho. Aqui é o Chosen, 100%. Tá safe, tá safe, tá safe. Esse quadrão psycho é bem forte, mas o Space é meu segundo ficando mais forte que eu tenho, velho. Mas quando tem pouca gente, eu tô infiltrando já também, tô em missão. O Reaper tá em missão. Cara, acho que vai ter que ser vocês. Dá tempo pra mandar mais gente que se precisar. Não tem que filtrar aqui, é só mandar gente. Dungai se propõe a participar. E deixa eu ver quem mais. Vou trazer a Mag de Assault Slayer. Vocês estão devidamente equipados com o que eu entreguei ainda. Ninguém tirou a armadura pra nada. Todo mundo com suas devidas armas lasers.
Bastante medkit. É isso aí, gente. Boa sorte. Vamos lá, Warlock. Você tem a primeira chance de me atrapalhar. Vai varrer ninguém não, cara. A gente vai varrer o chão com ele, isso sim. Que isso? Já fizeram o mod do remake do Resident Evil 4, véio? Com o CJ? Ah, não, mano. Caraca, acho que nem lançou o jogo, velho. Vocês estão prontas, crianças? Medo tomar conta. Atenção, mais ainda. E Alex, boa noite. Que isso? Intel Raid. Tá, a gente tem que neutralizar quem estiver atacando. Ah, mas qual é que é a do anel vermelho aqui, velho? Não entendi. Tá em volta de quem esse anel vermelho? Do Dungai? Não entendi qual é que é a do anel. A habilidade que eu peguei? Como é que foi a habilidade? Sei lá. Deixa eu salvar aqui, eu acho que vai vir o Chozo, mas eu achei que ele apareceu os alvos da resistência também. E normalmente ele ataca a base. Ué, tá faltando um range aqui. Ah, tá. Você tá escondido aqui atrás. Será que é os 4 quadrados? Essa missão da antena me lembra quando... Ah, não, os caras tá aqui, ó. Ah, não, então o cara vai vir, 100%. Se a resistência está aqui, os caras vão vir 100%, Warlock. Aí, ordine. What's over there? O melhor dos mundos é subir nessa torre com os snipers aqui, velho. Will do. Holding position.
trespassers. Affirmative. A gente salvou no começo da missão, né, velho? Tá. Aqui a gente vai ter que fazer um perímetro. É bom não andar muito nesse começo, porque os caras estão sempre perto aqui. Então até a gente saber de onde os caras estão vindo, é bom ficar pianinho, velho. Eu deveria estar lá fora, hunting. Come on, pronto. Bem, Warlock. That's the Elder's Warlock. All reports indicate he's nearly as dangerous as they are when it comes to psionic capabilities. Gods, elevate. A fraqueza é pra Skirmisher. Rip and tear, amiguinho. Você tá fudido, parceiro. Nossa, eu vou montar em você com o Dungai, velho. Você tá fodido. Você achou como machucado? Que é isso? Ah, tá. Ele tomou um tirambaço na cara. That's one of the elders chosen, and it's not gonna make things easy on us. Let's try to take care of it as quickly as possible. Eu não li as forças não. A única coisa que eu preciso saber é que ele morre. E se ele sangra, ele pode morrer. I take a new approach. Não, acho que dá pra ler aqui, ó. Ali, ó, você ganha mais 4 de... Não, você ganha mais mira em Overwatch e outros tipos de reação. E eles podem dar crítico. Tiros errados contra esse Chosen vai gerar escudo. Ganha esquiva contra ataques dentro de 4 quadrados. Tá. Não garantiu 100%, né, velho? É 100% caveira? Não sinto o dedo nessa porra. Happy now? They're on to me. Ah, não acredito que 84. Not good. Gente, eu tenho um encontro marcado ali na frente, então eu não consigo ajudar vocês aqui atrás, tá? Quantos quadrados estamos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, então tá de boa. Quanta audácia! E aí, Otaku, boa noite, tudo bem? Oh, eu não li nada sobre você ter forças contra explosivos. Ah, sei lá, aquela reação maluca não dá não, velho. Tirei essa porra. Joga do jeito certo aí, velho. A primitive attack. Nossa, Zang, quantas granadas você vai usar no Chosen? Sim. Imagina você ser um Chosen. Aí você chega e faz um discursinho só, eu vou matar você, eu sou foda. Aí você tá fazendo discurso aí, granada faz bum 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 bum.
E da próxima vez, vai encher o saco da sua avó. Sure, we'll see them again, but that Chosen sure wasn't expecting the fight we put up today, Commander. Nossa, como é que você erra tanto o míssil, Junior? Errou com sucesso. Acho que dá pra defender desse jeito o tiro que você deu agora. Você errou com sucesso. Ah, essa rajada da assassina é ridícula. E ela faz essa porra com reação também, velho. Não dá, velho. Por isso que eu tirei. É muito roubado, cara. Tem um mecha ali, velho. Aí é foda. Mas tava contando que tinha um mecha aqui. Seu último movimento você fez boa, hein, amigo? Realmente não achei que você ia ativar os caras no seu último movimento. Desorientado. Não dá escudo pra ninguém aí, só você? Suporte lixo, meu, só cura ele mesmo. Caraca, que bala, velho. Cadê o sectoide? Certo, certo. Roubaram meu frag? Sua resistência patética. Como ousa roubar o frag do Doomguy? Como eu digo, ousam roubar o frag dele? Tudo é dele. Cortar e dilacerar até acabar. ...44 não vai rolar, não. Tá, ninguém mais mexe um músculo aqui, que vocês são bons de puxar os caras. I have my orders. Cadê seu cover, amiguinho? Cadê seu cover? Não existe. Porra! 89%, velho. Ô, louco, cara. Tá de sacanagem. Você só pode estar de sacanagem. Here
Problemas modernos pedem soluções modernas. Que bosta de míssil. Agora só falta o Hellring errar também. Se errar, eu dou ban. Se errar, eu dou ban. Ah, bom. Olá, tudo bem? Já tô vendo dois que estão expostos pros snipers. Não era esse aqui não. É esse dali, mas você não tem visão dele? Você tem. Mas pera aí, deixa eu tentar dar visão do outro que tá ali. Afirmativo. E aí, agora tem visão? Tem. Ai, bem no saco, eu vi, hein? Bem no saco, eu vi. Jogar granadas não acaba minha ação. Então receba. Sem alvos para eu bater. Matou, mas acertou, tá bom. Sessenta e quatro. Eu confio. Nice. Belíssimo tiro. Ah, cala sua boca. Tem mais gente nessa missão, pra ser sincero. Você não é tão bom assim, meu amigo. É um frango assado. Bom, deixa eu pegar o ID aqui primeiro. No problema. Dungai é praticamente mortal. Toda vez que ele mata alguém, ele fica imune a dano. Não tem nem como, né? Eu achei que quando o cara se mexesse perto dele, ele ia fazer uma ação, tipo o que aconteceu ali com
o Warlock, já que a hora é a mesma, né? Últimas palavras, amiguinho? Não entendi nada que você falou, mas eu vou falar que você falou a palavra, então. Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure. Mission accomplished. Great job, Commander. We sent the Chosen back to their masters with a few scars to show for their effort. É isso aí. If they decide to face us again, we'll be ready. Aí eu já não garanto, mas é isso aí. É, eu achei que era quando eu mexia dentro. Angels of Death.